Salve galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Desbrava Rio. Eu sou Diego Araújo e agora de visual novo, né? E hoje, no vídeo de hoje, vamos falar de um tema que a maioria das pessoas que gostam, a maioria não, quase todo mundo, 99% das pessoas que gostam de um bom acampamento, gostam de bushcraft, sobrevivência, adora esse tema, que é fogo. Hoje, o tema de hoje é fogo. Oh. Se você parou nesse vídeo, então é porque é um tema que te atrai bastante, que é o fogo. Se você gosta de bushcraft, sobrevivência, você tem que saber fazer lá uma fogueira, acender um fogo de alguma forma. Nem que seja com isqueiro, um maçarico, né? Então, eu vou te dar uma primeira dica aqui do vídeo, que é você acompanhar os canais do Moraes, né, o Moraes Bushcraft, o ID Bushcraft, e do Evilásio. Então você pode estar seguindo eles, vou deixar o link aqui na descrição, tá? Os caras são especialistas em fogo e tem também o nosso amigo Arthur Jorge também, que fala bastante sobre como acender fogo de forma primitiva. E já que você vai estar aqui embaixo na descrição, aproveita, se você não é inscrito, se inscreve aqui embaixo no canal Desbrava Rio, ativa o sininho de notificações, dá aquele like maneiro, para dar aquela fortalecida aqui no canal, para ver se o YouTube divulga mais nossos vídeos, né? E se você já é inscrito, está sempre acompanhando o nosso canal e gosta, então venha participar do clube de membros daqui do canal. A partir do valor de um cafezinho, R$ 4,99, você já se torna membro aqui e ajuda a criação de conteúdo de um canal que só quer incentivar você aí e, é claro, promover aí as atividades outdoor, bushcraft, sobrevivência, trilhas e outros pelo mundo afora, tá bom? Hoje, o vídeo de hoje vai ser como acender o fogo usando o método do vidro, o vidro ou então a lente, né, uma lupa, algo que vai fazer direcionar a luz do sol e fazer um foco quente onde daí vai se propagar o fogo. Eu não sou nenhum especialista em fogo, porém a prática é que leva à perfeição. Então a partir de hoje vou estar aí praticando bastante como fazer fogo. Não que eu queira me tornar nenhum Evilásio, Moraes, não, mas como todo praticante aí de bushcraft, de atividades outdoor, a gente tem que saber como criar fogo, como fazer o fogo, beleza? Então, não sai daqui, assiste o vídeo até o final, que eu tenho certeza que você vai gostar, tá? Pessoal, eu separei aqui algumas formas de como fazer fogo, né? Aqui, a velho e bom pedra, né? A velha e boa pedra, que foi, acredito eu, que tenha sido uma das primeiras formas de se fazer fogo, né? Aqui, por Boldril. Aqui temos a pederneira, que é uma das formas mais conhecidas, né, de fazer fogo aí de forma mais primitiva. As lentes, que é o que a gente vai usar hoje, tá? E aqui as formas mais tradicionais, né? Tem o isqueiro, fósforo e também tem as baterias, tá? Então, essas são algumas formas aí que você tem para iniciar o fogo. Como vocês podem ver, eu escolhi um dia e não foi à toa. Hoje o sol está bem quente, deve estar batendo já uns 35, 36 graus. E dá para fazer, eu acho que agora dá para fazer um fogo legal, tá? Então a primeira forma que a gente vai usar vai ser a lupa. Como funciona essa forma de acender, de fazer o fogo? Como acredito que a maioria aí sabe, o fogo precisa de três coisas, né? Um ponto de ignição, o combustível e o oxigênio, tá? Precisa desses três pontos para se fazer o fogo. Então, nosso ponto de ignição vai ser essa lente, que ela vai condensar a luz do sol, que vai bater aqui e vai direcionar ela em um ponto só. E como vocês podem estar vendo aí, não podem estar sentindo, mas eu acho que pela quantidade de luz vocês vão ter uma ideia. Essa luz é muito forte, então quando ela é direcionada em um só ponto, esse local esquenta. Esquenta de uma tal forma que desencadeia o fogo, porque se ela estiver apontada para um local onde tem um combustível inflamável, ou então onde tenha... Quando eu falo combustível, não quer dizer só assim, gasolina, álcool, essas coisas não, tá? Combustível, por exemplo, aqui, ó, no quintal tem bastante folhas da árvore que tem aqui. Então, isso daqui é uma forma de combustível. Isso daqui, quando o calor que vier daqui for direcionado exatamente para cá, a tendência daqui é pegar fogo.
É assim que acontecem muitos incêndios em algumas florestas, encostamentos de rodovias, às vezes até em carros. Por quê? Quando o sol está muito forte e bate ali no para-brisa ou em algum vidro do carro e o foco de luz é direcionado de repente para um estofado, aquele estofado ali esquenta numa tal proporção que acaba gerando fogo e o carro todo acaba pegando fogo, né? É assim que acontece nas estradas, tá bom? Então a gente vai tentar reproduzir isso aqui para você. E conforme eu for fazendo assim, se aparecer alguma ideia, alguma dica que eu possa passar, eu vou estar transmitindo isso para vocês, tá bom? Espero que vocês gostem, só acompanhar. Ó, como eu falei, a primeira forma vai ser essa daqui, com a lupa, tá? Como funciona? Vamos lá. Aqui, só eu achar a posição do sol e ir girando aqui a lupa de uma forma que foque a luz, tá vendo? Aqui no caso focou aqui, ó, tá vendo? Ó, na minha mão. Quanto menor o foco, melhor, tá? Então o que a gente vai fazer? Só direcionar esse foco para a folha. Uma folha aqui, a gente pega uma folha aqui e vamos direcionar esse foco de luz aqui. Aqui. Quanto menor o foco, melhor. Ó, vamos fazer assim, de uma forma que o vento e o sol ajudem a gente. Deixa eu deixar isso aqui já perto também, né? Vamos posicionar aqui. Fumacinha saindo. Chegou a queimar, tá vendo? Mas o fogo mesmo não fez. Ó. Vamos tentar em outro ponto aqui. Vai. Bom, o que está acontecendo? Conforme o foco de luz está batendo ali nas folhas, na grama, está queimando, mas não está criando a chama. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou mudar um pouco o combustível, a isca de fogo ali. Não vou usar só a folha, só a grama, vou usar também umas raspinhas de madeira, fatwood. Então vou usar um reforço a mais aí na isca para poder ver se a gente consegue a chama. Mas você já entendeu já o princípio básico, né? A luz vem, bate na lente, gera uma lente convergente, né? De acordo com a física, química, sei lá o que é física, né? Então aquele foco de luz ali que faz o calor se propagar. Tanto que você vê que na folha onde o foco está batendo, ela está queimando. A folha está queimando, só não está criando a chama. Isso a gente vai resolver agora. Agora a gente vai usar aqui, ó, nosso amigo Burdenik. Deixa eu abrir aqui. Tá escorregando. Isso aqui é uma raspinha de fatwood. Então a gente vai colocar aqui. Até usar essa madeira aqui. Um pouquinho aqui. Vou até botar aqui assim, né? De repente assim já vai. E agora vamos aqui. Vou deixar aqui já esse matinho já preparado. Como vocês podem ver, fazer fogo dessas formas não tradicionais, né, não é tão fácil, né, como a gente vê aí nesses programas da Discovery, Desafio em Dose Dupla, A Prova de Tudo, Bear Grylls e tal. Então não é tão fácil, demora um pouco. Então o segredo é você persistir, não desistir, continuar insistindo, que com o tempo, com prática, a gente acaba conseguindo, tá? E só vou parar quando sair fogo mesmo, não só fumaça e dar aquela queimar ali a grama e a folha só, não. Quero fogo.
Então a gente vai insistir até vir um fogo. Rapaz, aqui ó. Tá queimando. Então, um dos motivos eu acho de não estar pegando fogo é que eu estou achando que está faltando o terceiro pilar, né? Para poder fazer o fogo, que é o oxigênio. Então eu acho que está tendo pouco oxigênio. O vento aqui parou, não está ventando mais. E conforme eu vou focando, como eu estou muito distante, eu não consigo propagar um assopro, um ventinho ali adequado. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar aqui na mão agora, vou começar a fazer aqui próximo, né, para ver se assim eu consigo, né? Que aí eu vou assoprando mais pertinho aqui, ó. Aqui, deixa eu... Não sei se vocês já estão vendo, já está saindo fumaça. Olha o tanto de fumaça que mudou. Aumentou, né? Cara, o troço queimou, mas não... Tá difícil, tá difícil. Queimou bastante aqui, ó. Mas não acendeu, cara. Isso é pra vocês verem como não é fácil. Como não é fácil, né? Vamos lá, vamos tentar mais um pouco aqui. Então, você que está vendo aí, você viu que o fogo pegou, certo? Tanto que queimou o capim quase todo aqui. Porém, não é isso que eu quero ainda. Eu quero fogo, fogo mesmo, chamas. Então, não vou desistir. Peguei aqui mais isca, daqui é de coqueiro, né? Ainda tem um capim aqui, que eu vou usar também, né? E vamos lá. Tem a folha. E ó, agora peguei uns gravetos também, que quando começar a fazer o fogo, igual foi agora, aí eu já vou colocar já os gravetos, já que eu quero fogo, eu quero chama. Vamos lá. Deixa eu ver se com o do coqueiro também é melhor, né? De repente eu ainda não testei com o coqueiro. 2000 anos depois. Ó, a chama aí, ó. Ó, aqui pegou, viu? Ó. Ah, aqui já acabou. Como você pode ver, missão concluída. O objetivo do vídeo era poder fazer a chama, o fogo, não era uma fogueira. Então, a fogueira vocês viram que eu não fiz.
mesmo porque eu não tinha um material ali separado, mas o objetivo foi encontrado, que não era só fazer a brasa, era fazer a brasa e a chama, tá? Então, como vocês podem ver, ó, fogo com lupa funciona bem, você só precisa ter paciência e estar bem hidratado para poder ficar no sol. E muito oxigênio, tá? Porque conforme o foco de luz fica em um só lugar, aquele local ali vai queimando, porém vai criando o calor e a brasa. Ela não chega a fazer a chama, dificilmente vai fazer a chama. Então você tem que ali jogar bastante oxigênio ali para poder ir com o combustível adequado, né? Capim seco, como eu usei, palha de coqueiro, como eu usei agora da última vez também, folhas secas, vocês viram que folha seca queima fácil, porém você precisa fazer ali a brasa. Tá? Fez a brasa, você joga bastante oxigênio ali para poder conseguir uma chama. E uma coisa muito importante é não desista e pratique. Tá? Quanto mais você praticar, mais rápido você vai conseguir fazer, mais o feeling ali, mais a prática vai te levar a você acender o fogo com mais facilidade, porque você já vai saber os caminhos, tá? Então pratique que você vai conseguir fazer o seu fogo aí com mais facilidade. Eu vou estar praticando, em breve vou estar postando outro vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixa aqui embaixo não só o seu like, mas também o seu comentário, dizendo o que você achou desse vídeo, da forma que eu usei. Se você tem alguma dica também para passar para mim, é só botar aqui embaixo nos comentários, beleza? No mais, vou ficando por aqui. Obrigado por ter assistido até o final. Forte abraço, nos vemos no próximo vídeo, nas próximas lives, ou então em algum acampamento aí, beleza?